meus divos e minhas divas devem estar tomando um susto eu estar vestida assim, né? É porque, gente, tá voltando o quadro Sátira, finalmente. Dessa vez, adivinha quem é? É a Mara Maravilha. Então, vamos lá na fazenda comigo para vocês poderem ver o comportamento dela? Vamos lá? Você sai das trevas, você tem que acordar cedo, tá? Não tem que ficar nessa, não, de ficar dormindo o tempo todo, não. A gente tá aqui na fazenda pra mostrar a pessoa que é. Eu não tô aqui pra mostrar quem é a Mara Maravilha, e nem você, o Thiago Servo, e nem você, só o cantorzinho Thiago Servo, não. Mas tem que mostrar a pessoa que você é. Saiu aqui. Vai. Olha pra mim. Olha aqui, dentro dos meus olhos. Ó, tirando até o óculos. Eu vou melhorar. Eu vou melhorar. Eu vou melhorar. Eu prometo. Eu vou melhorar. Olha pra mim. Tá olhando pra mim? Eu prometo. Eu vou melhorar. Eu vou melhorar. Eu vou melhorar. Comigo é assim. Sim, ou não, não. É pão, pão, queijo, queijo. Não tem outra coisa. Ai, meu Deus. Tá acontecendo naquela festa? Esse Douglas aí só fica me provocando. Ele vai ver só. Essa foi a sátira. Quem não acompanhou a fazenda, o comportamento da Mara Maravilha foi assim mesmo na fazenda. Não fiz com a intenção de tipo assim, ah, porque eu não gosto dela, não, nada a ver. Aprendi muito depois de tudo que aconteceu, depois de eu ter descoberto alguns caráteres de algumas pessoas lá dentro. Eu vi o quanto que ela era coerente na incoerência dela, mas ela era coerente nas coisas que ela falava. Então eu fiz uma sátira, uma brincadeira mesmo. Das coisas que aconteceu na fazenda. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem algum artista ou algum YouTube que vocês querem que eu imite, é só vocês dizerem aí embaixo. E vocês já sabem o que fazer, meus tios. Gente, eu tô morrendo de rir com meu visual. Vocês já sabem o que vocês o que fazer. Quem não é inscrito, se inscreve aí embaixo, dá aquele joinha, comenta o que achou, quem vocês querem que eu imite. E compartilha nas suas redes sociais. Eu amo vocês demais. Um beijo, meus divos e minhas divas.